dia, acordando meio dia, ganhando uma mixaria, comendo uma mita fria, lavando a louça da pia. Alá, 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 tô. Bom dia, como vai, sua tia? Pegou uma alergia, fazendo radiografia, ficou com disenteria, gritou vixe Maria. Bom dia, como vai, sua tia? Estudando geografia, biologia, filosofia, sociologia, psicofarmacologia. Bom dia, como vai sua tia? A gente aqui em mais um dia de trabalho. Bom dia! Um dia de complicações. Bom dia! Carimbo os documentos, memorando os relatórios. Aqui na fila da imigração. Como vai, como vai, como vai? Muito bem, bem, bem. Prontos para começar o expediente? Sim, Benjamin! Oh, fico feliz. Vamos começar as entrevistas de hoje. Já temos três pessoas na fila. O serviço está atrasado. Tomem nota de tudo. Mas, chefe, quem é assim que você quer que tome nota? Você prefere alguém bonito? Ou alguém inteligente? Ah, não precisa. Podem ser vocês dois mesmo. Ah, lá. Vamos ao primeiro da fila. Opa! Opa! Nome! Tatuzinho. Nome completo? Tatuzinho Albertino de Moreira, nascimento em um dia de sol. Alá! Nome do pai? Tatu. Agora é o nome da mãe? Tatua. Tá bom. Agora me vê local de nascimento. Vai. Opa! Foi numa manhã de domingo, o circo havia chegado. Na função daquele dia, estava eu encantado. Estava eu encantado. Ele caiu, entrou no picadeiro de supetão, e os meus olhos verteram uma alegria que não cabia dentro do meu coração, que não cabia dentro do meu coração. E foi ali que eu decidi: não me importa sucesso ou fracasso. E foi ali que eu decidi: eu quero ser palhaço. E foi ali que eu decidi: não me importa sucesso ou fracasso. E foi ali que eu decidi: eu quero ser palhaço. Como o senhor deve saber, aqui no Departamento de Imigração, nós fazemos uma entrevista para saber se o senhor pode entrar. Pronto? Manda brasa. São perguntas muito importantes. Pode falar. Preste atenção. Estou Vou mandar a primeira. Estou esperando. Prepare-se. Vai falar ou não vai? Opa. Como termina um jogo de patos? Empatado. Indo bem. Segunda pergunta. Por que o homem foi ao médico com um CD nas costas? Porque ele estava com hérnia de disco. Muito bem, agora a última pergunta. Olá. Qual o animal mais honesto do mundo? O cachorro? Não, a cobra. E por quê?
quê? Porque ela não passa a perna em ninguém. Que isso, chefe? Errou uma, mas foi muito bem na entrevista. A roupa é engraçada. A maquiagem está bem feita. Você definitivamente é um palhaço. Pode entrar. Tufo, carimbe o passaporte. Claro, chefe. Que maravilha. Muito obrigado, Benjamin. Bem-vindo, Tatuzinho. Tchau. Próximo. Ganhou. É nóis. Partiu. Nome. Acho que a senhora vai precisar de um tradutor. Ai, eu. Por favor, professor. Sim. Este é o professor Vladimir von Klau, o renomado professor de idiomas que irá nos ajudar. Nome. Patinete. Nome completo. Patinete, bicuda, agudina do perpétuo socorro, salve-se quem puder. Nome do pai. Patrício. Nome da mãe. Ivonete. Patrício e Ivonete. Patinete. Vamos fazer exame do pezão, Tufinho. É Tufo. Vem cá, patineta, aqui vai. Só dá uma olhadinha. Não pode ser. Chefe. 48 chulezímetros e o bico é chato! Agora vamos ver se a senhora passa na entrevista. A senhora poderia dar uma voltinha aí no seu patinete para que possamos ver? É um, é dois, é três! Alá, chefe! Graciosidade! Alá, chefe! Aqui eu vou! Vai! Aqui eu vou, chefe! Alá! Ai, eu vou também! Chega! Chega de confusão! Detesto barulho! Odeio gritaria! Chefe, mas uma dúvida. É uma palhaça mesmo? Eu quero só consentimento pra carimbar passaporte. Ah, pode sim. Pode? Ah, eu olhei muito tempo assim, bonita. Bem-vinda, patinete. Tchau! Muito bem. Próximo. A nome? Roberto Gomes Bolaños. Que foi? Viram um fantasma? Mas não deixa de parecer, chefe. Ele não tem nem maquilagem. Os sapatos dele são bobos e a roupa dele é sem graça. Ele não é palhaço. Ai, será que ele precisa de um tradutor? Calma. Vamos continuar o procedimento normalmente. Eu fiz o que não está acontecendo nada.
Olha, eu tenho que passar. E eu é que não vou fazer a ficha dele. Nem eu. Nem eu. Nem eu. Nem eu. Eu nem pensa. Eu menos ainda. Eu nem morro. Tufinho, que é? Calem a boca. Não sejam burros. Vocês dois são tão burros, mas tão burros, que não fazem gelo porque esqueceram a receita. Os dois tomam nota. Por favor, aproxime-se. Nome? Roberto Gomes Bolanhos. Não, esse não é seu nome. Gritou comigo? Sim. E na minha presença? Sim. Sabe o que eu faço quando gritam comigo? Não. Me assusto. Ah, cascoisque. Eu quero saber seu nome. Roberto Gomes Bolanhos foi o nome que meus pais me deram. O que, que o senhor quer que eu faça? Que eu devolva? Então não é seu nome de verdade. O que o senhor está querendo dizer com isso? Que eles me enganaram? O nome de palhaço é divertido, como a alma de um palhaço deve ser. Ridículo, animado, extravagante, eu engraçado, mas o nome de palhaço tem que ter. Meu nome é Tufo. E meu é Pachadinha. Sou Vladimir, sou Vladimir. Meu nome é Tufo. E meu é Pachadinha. Sou Benjamin, sou Benjamin. O nome verdadeiro de um palhaço é aquele que é dado a ele como palhaço. Por exemplo, Pioli, Carguinha, Elia, Fusá, Cavalhotinha, Vovó, Torre, Tuca, Tintin, Charão, Vovó, Mafalda, Gozo e Papai, Facundo, Pimentinha, Catifu e Coração. Eu tô entendendo! Estico, Cagatinho, Batatá, Tilito, Chocolate, Tintac, Picolino, Palavadões, Patins e Paspalhões, Oscarito, Mazarop e Grande Otelo. O nome de palhaço é divertido, como a alma de um palhaço deve ser. Ridículo, animado, extravagante ou engraçado, mas o nome de palhaço tem que ter. Agora entendi. Meu nome, né? Meu nome é Chespirito. Chespirito! Chespirito. Ele tem o nome. Continue. Vamos lá. Agora, então, local e data de nascimento. Cidade do México, 21 de fevereiro de 1929. Errou de novo. Como que eu posso ter errado o lugar e a data em que eu mesmo nasci? Olha aqui, ó. México. Olá, como estás? Ah, bem, e tu? Muito bem. Ah, muito bem, né? Neste lugar, nós só contamos a sua vida como palhaço. Portanto, o seu nascimento não foi no dia em que saiu da barriga da mamãe. Sua vida começa no dia em que botou o nariz. Ou que fez rir pela primeira vez. Acho que a casa vai cair para você aqui. Tô achando tudo muito estranho. Chega aqui vestido nessas roupas de gente normal. Você sempre foi palhaço? Nasceu palhaço? E estudou para ser palhaço? Não. Eu estudei para ser engenheiro. Trabalhava no escritório. Gente que trabalha em prédio? Isso. Mas deixa de ser bobo, isso não existe. Paçoqueta, você vai ter que ser forte. Sabia que tem gente que trabalha o dia inteiro no que não gosta? De noite volta pra casa e no dia seguinte sabe o que acontece? O quê? A mesma coisa! Essa coisa lá de baixo! Calma, respirem! Continue, engenheiro! Eu deixei de ser engenheiro! Eu virei roteirista! Olha, é uma espécie de palhaço. Só que das palavras, né? E foi meu amigo Agostinho que escolheu o nome de Chespirito. Porque ele dizia que eu sabia escrever muitas histórias como um Shakespearezinho. Shakespearezinho, Chespirito. Entendeu? Bom, aí ficou Chespirito, né? Ai.
este espírito é... A Little Shakespeare. Ah, não. O cara é um Shakespearezinho. Não. Ser ou não ser. Está mais para Gasparzinho. Você é fervado. Está ficando muito difícil isso aqui? Afinal de contas, você é palhaço ou escritor? Eu preciso saber. Senão não posso deixar você entrar. Olha, dá licença, viu? Me perdoe, mas que lugar é esse? Aqui é a fila da imigração. Mas para qual país? A nenhum. Aqui é a fila para entrar no céu. No céu? Não qualquer céu. Aqui é o céu dos palhaços. Tadá! Eu não sabia que tinha um céu para cada profissão. E não existe. Aqui é um lugar especial. Então? Então sai de cena. Ah? Não, pera. Eu tô um pouco perdido. Eu vim pro céu dos palhaços, é isso? Tadá! Calma aí, você ainda não entrou. Nós não carimbamos o seu passaporte. Tem teste de figurino no qual você não passou. Tem entrevista e tudo. Temos que fazer algumas perguntas. Está pronto? Sim, pode falar. Ah, então vamos começar. Sim, estou pronto. Está pronto mesmo? Estou pronto. Vou mandar a primeira, hein? Amanda. Lá vai, me diga. Por que a pata matou o pato? Porque ela era uma psicopata. O que o advogado do frango foi fazer na delegacia? Soltar a franga. Por que tem uma cama elástica no Polo Norte? Pro urso polar. Chefe, ele acertou todas. Não contavam com a minha astúcia? Não me convenceu, visto negado. Benjamin, mas ele acertou. Mas eu não gostei. Que isso? O palhaço não se veste como gente normal. Aposto que ele nunca entrou em cena. Não, eu entrei sim. Eu escrevia para dois amigos. O Viruto Capulina era um programa de televisão. Aí um dos atores faltou, me colocaram em cena. Aí, nunca mais saí. Ah, acho que o senhor pode ir embora. Ô, Benjamin, dá mais uma chance para ele. Dá uma chance para ele. Dá-te uma chance a lui, porca miséria! Insistam. Tudo bem, eu vou dar uma chance só porque vocês insistiram muito. Mas não acho possível. Por mais que escreva coisas engraçadas, escritor não é palhaço. Olha, se tivesse um jeito de voltar ao tempo... Ah, não é possível. Não é possível. C'est pas possible. Quer dizer... Hein? What? Tem um jeito. Mentira! Nep. É um procedimento conhecido apenas pela diretoria. Foi desenvolvido por um grande cientista e está em fase de experimentação. Nunca foi utilizado antes. Não acredito! Nani umidiananda! Nós podemos ver o que você fez. Dar uma passeadinha lá embaixo. Passear lá embaixo? Oba! Vou pegar minha malinha. Eu vou pegar uma concessão e um protetor solar. Dicionário. Guarda-chuva. Ai, passou que ainda sabe quando eu vou levar assim um lanche pra viagem? Ai, leva. Hoje em dia eles só dão aquelas barrinhas de cereal. Onde vocês pensam que vão? Não é passear com você. Nem em sonho. Este procedimento será conduzido por alguém especializado, preparado e habilitado a voltar no tempo e descer na Terra. Ai, mas e a gente? E as entradas? As entrevistas? O serviço não pode parar, nós ficamos. Benjamin, eu não acredito! Não! Ai, Benjamin, me deixe com você, sim. Eu estou treinado em todos os idiomas existentes e inexistentes. Eu posso ser muito útil. Oh, Vladimir, você sabe muito bem que eles não podem nos ver. Só anjos podem nos ver. E agora com vocês. Graduado em cambalhotologia. Que lindo! Mestre em ciências ocultas, perdidas e nunca antes encontradas. E daí? PhD em risadologia e palhaçologia. Doutor Zambetta e o seu assistente, Formiga! Woo!
Prazer. X-Perito, graduado em chapolinologia, mestre em sanduíche de presunto e refresco de tamarindo. Ah, e doutor Chapatin. Ah, muito prazer. Será uma expedição muito interessante. Prazer, X-Perito. Formiga. Como vai você, formiga? Formiga. Ah, formiga. Doutor Zambetta, o senhor está encarregado de descer até a terra com X-Perito para colher o máximo de provas de que ele realmente foi um palhaço. Nós vamos ficar aqui aguardando. Oh. O senhor inventou um jeito de ir para a terra e só o senhor pode acompanhá-lo. É um procedimento muito simples. Oh, muito simples. São passaportes. Oh. Mágicos. Céu, terra, tempo, espaço. Eles nos levam do céu pra terra, no tempo e no lugar que a gente queira. Vamos começar a travessia. Mas, Benjamin. Eu prefiro deixar... Esses passaportes aqui com você. Eu tenho medo de perdê-los lá embaixo. Claro. O senhor é meio distraído como todo grande cientista. Eu vou guardá-los e ninguém vai chegar perto deles. Bom, então é isso, né, gente? É um passaporte pro Formiga. Um passaporte para o meu amigo Xux. X-Perito. Henry Cristo. E um para... Mim! Muito obrigado pelo passaporte. Acho que estamos muito bem acompanhados. Agora, só uma coisa. Ajeita essa gravata aqui, porque a gente não pode chegar lá embaixo todo desarrumado, doutor. Não precisa. Quando a gente chegar lá embaixo, ninguém vai poder ver a gente mesmo. Ah, nunca se sabe, doutor Zambetta. Que foi? Vai que o senhor dá de cara assim com um anjo à paisana. Ah, mas vamos logo que eu quero voltar antes do café da tarde, tá bom? Passaporte, isso. Calma. Tá bom. Pronto. Formiga, as honras. Vocês não têm noção do que vai acontecer! Formiga! Beleza! Formiga! X-Perito! Chicken Little! Se segurem! Porque a descida é rápida! Estamos com problema de conexão! Formiga! Ai, é discado ainda aqui, você acredita? Agora sim! Agora vai, doutor! Ligar as turbinas! Ai, ai, falei pra trocar o óleo, filha! Vai! E agora? Much better. Uau! Ah, um prazer. Aonde a gente está? Rio de Janeiro. Sol, praia, o Cristo. Ah, e o Pelé. E baile funk. Faz o quadradinho, Formiga. Ah, isso eu não vou fazer, não. Cadê meu herói que bate o cabelo? Vai! E voe! E conquiste, sabe, a nação do baixo astral. Gente, para! Foco! Foco! Desculpa. Se a gente quiser viajar, disciplina. Tá bom? Desculpa, doutor. Então, pode escrever aí, Cidade do México. Ok. Cidade do México. Preparem suas maracas, seus sombreros. E cuidado com a pimenta, criança. Isso. Ah, é. Aí vamos nós. México! Gente, muito obrigado.
Uma vila. Pra nós, isso daqui era mais bonito que um cenário de Hollywood. Essa vila e os seus moradores foram criados por mim. E eu vou apresentá-los. Primeiro, Angelines Fernandes e a dona Clotilde. Também conhecida como a bruxa do 71. Ó, lá vai ela procurar o seu cachorro. Satanás! É você, Satanás! Quem me apresentou, Angelines, foi seu amigo Ramon Valdez, o seu Madruga! Que foi? Que foi? Que há? Ai! Não, mas o seu Madruga, ele é um bom homem, é que ele só não gosta muito de trabalhar. E ele é o pai da Chiquinha! Sim, pois é! Maria Antonieta de las Neves é que faz o papel da Chiquinha, uma garota muito esperta e amiga do Kiko! Feito pelo Carlos Vidagram. O Kiko, ele é um garoto muito mimado pela mãe dele, a dona Florinda. Florinda mesmo. A minha Florinda. Professor Girafales. Ai, quem é o Girafaldo? Não é Girafaldo. O Ruben Aguirre faz o professor Girafales. O professor Girafales é o professor de todas as crianças aqui dessa vila. E o eterno apaixonado da... Dona Florinda. Que milagre, senhor, por aqui. Vim lhe trazer este humilde presente. São lindas. Não gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Não seria muito incômodo? De maneira alguma. Quer entrar, por favor? Depois da senhora. Ah! E tem também o Edgar Vivar, que faz o seu barriga. E ó, o seu barriga é o dono de todas as casas aqui desta vila. Tinha que ser o... É por fim, a minha mais querida criação. O menino órfão, o menino pobre, que passa a infância com todos esses seus amigos nesta vila. Ai, muito prazer! Meu menino imaginado! Muito calado, não abre a boca só pra não brigar. O professor Girafales e a dona Florinda se gostam tanto, mas casaram nada ainda. E tem o Kiko com a bochecha toda inchada. Declaro Chaves, o rei da palhaçada. Declaro Chaves, o rei da palhaçada. Vai vir Chaves, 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 Chaves. Aquele é você! Viu só como eu sou um palhaço? Ah, um menino órfão. Sim. Um menino pobre, um menino órfão, mais ou menos 8 anos, não conheceu os pais e vive com fome.
não, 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 mas ele faz tudo por um sanduíche de presunto, doutor. Mas essa história é muito triste. Ai, obrigado, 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 obrigado. Gratidão. Tá tudo certo, passou, passou. Tá me tudo dá bem nova. Agora, doutor? Tá tudo bem. Que bom, hein? Alô? Família! Oi, família, como vai sua tia? Família. O que aconteceu? Família, família, família! Quem caiu no choro? Me, telefone para ele. Bom dia, Benjamin, como vai sua tia? O espírito. Alô, oi, Benjamin. Espírito. Oi. Não deixe que o Dr. Zambetta se emocione. Uh-huh. Ele pode perder o controle e ter um piripaque. O pior pode acontecer. Não, não. Pode deixar que eu vou cuidar disso agora, tá bom, Benjamin? Oh. Tchau. Vou desligar aqui, tá? Ah, tchau. Dr. Zambetta, doutor, não chora. Calma, calma. Ela tá passando. Respira. Agora, isso. Agora, respira fundo. Olha aqui, ó. Isso. Olha que lindo. Não tá funcionando. Ufa. Que sustinho. Essa passou perto. Quando eu me emociono, eu posso perder o controle. Eu sou muito emocionante. Emotivo. O motivo eu não sei. Não só sei que eu exagero. Mas ô, Chespirito. Chega, Vará. Essa história é muito triste. Ó, você perdeu uns pontos com isso. Não, eu vou recuperá-los. Olha, vamos fazer o seguinte. Vamos ficar ali atrás e eu mostro tudo que o personagem faz. E olha só, vai começar a gravação. Ei, espera aí. Que bonita vizinhança. Pode ver que é só remendo. Às vezes não me lavo. Faço bobagens, mas é sem querer, querendo. Que bonita vizinhança. Uma mais esperta, não tenho dúvida, é mesmo a Chiquinha. Que bonita vizinhança, que bonita vizinhança. Essa vila mora Chaves, papará, com sua simplicidade, papará, como é lindo nosso lar. O professor visita Dona Florinda do casamento, e o seu Madruga não evita. Da mãe do Kiko tapa todo o momento. Que bonita vizinhança. Mais outra que eu vou terminar com chave de ouro!
público! Continuando o espetáculo desta noite, eu tenho a honra de anunciar a graciosa bailarina! Ouça a orquestra tocando os primeiros acordes! Vamos começar o bailado! O que é que você tá fazendo? Estou brincando de circo! Tá fazendo o número dos chimpanzés? Não, Chaves! Estou fazendo o número da graciosa bailarina! Pois é graciosa porque não tem graça nenhuma! Chaves! O que você tem de burro? Você tem de burro! Eu disse que a bailarina é graciosa e não engraçada! Chavinho! Chavinho! Você quer brincar que você era o apresentador do circo? Ah? Carro, carro, carro! Isazi, eu brincava e eu as enfrentava e a gente fazia o número do circo, Isazi! Isaz, vai lá e me apresenta! Vai lá, Chaves! Senhoras e senhores, eu tenho a honra de apresentar a baila rosa graciosa Glacirina. Bailarina Chaves. Chiquinha. Posso saber do que é que você está rindo, Kiko? Ai, Chiquinha, Chiquinha, é que você está parecendo uma galinha com torcicolo. E você parece uma lagartixa com soluço. E você tá parecendo uma siriema manca. E você tem bochechas de bulldogue, velho. Eu não tenho bochechas de bulldogue, velho. Tem sim. E se você não nos deixar brincar em paz, eu vou dizer para o meu papaizinho que você me bateu. Do que vocês estão brincando? Estamos brincando de circo. Nós somos artistas. Eu sou o apresentador. Não, Chaves, se diz apresentador. E o que é que eu disse? Apresentador. Como que é? Apresentador. E o que é que eu disse? Apresentador. Como que é? Apresentador. Mas o que é que eu disse? Ai, cale-se, cale-se, você me deixa louco. Ninguém tem paciência comigo. Não. Então tá bom, eu vou ser isso aí que você falou, apresentador. Ah, e eu sou a graciosa bailarina. E fazemos um espetáculo muito, muito, muito bonito. Bonitíssimo. Com artistas, trapezistas e malabaristas. E magiquistas. Palhaçistas. Bailarinistas? Não deu. Kiko, o que você tem de burro? Você tem de burro? Não são magiquistas, palhacistas e bailarinistas. São mágicos, palhaços e bailarinos. Isso. E sabe o que mais que tem no circo? O quê? A mulher barbada. E tem o homem que é tão magro. E dorme em cima de uma cama de prego. Ai. Não, Chaves, não dói. Ah, tá. E também tem a mulher que é tão elástica que ela quase chega da volta no próprio corpo de si mesma. E também tem o homem que come fogo e engole espadas. Não, Chavinho, não dói. Ah, tá. Coisas estranhas e assustadoras também estão no circo. Sim, pois é. Coisas estranhas e assustadoras. Uhum. Pois esperem aqui. Mamãe!
Mauro. Mamãe, a senhora me leva ao circo, onde existem coisas estranhas e assustadoras. Não. Se quiserem te ver, que venham aqui em casa. Não, mamãe. Estou perguntando se a senhora pode me levar ao circo para assistir ao espetáculo. Claro, tesouro. Quando o circo estiver na cidade, a mamãe te leva. A senhora me leva ao circo, mamãezinha? Levo, sim. Muito obrigado, mamãe. Vou brincar de circo. Isso, vá brincar com seus amiguinhos. Mamãe! Então eu preciso de uma moedinha. E por quê? Porque toda vez que eu vou ao circo, eu compro algodão doce. Aqui está, tesouro. Obrigado. Pronto, Chiquinha. Pois fique sabendo que minha mamãezinha me deu esse dinheirinho para comprar algodão doce lá na venda da esquina e não te dá. Mas a gente não ia brincar. Sim, Chaves. Mas toda vez que eu vou ao circo, eu compro algodão doce, balas e tudo que eu quiser. E se nós formos brincar de circo agora, eu preciso comprar algodão doce, balas e tudo que eu quiser! Pois então, você vive no circo porque sua mãe sempre faz tudo o que você quer. Isso mesmo. Não! Eu vou comprar algodão doce e não te dou nadinha. Pois então eu vou ser obrigado a acabar com isso que você chama de cara. Pega ele, Chaves. Não, Chavinho. Chavinho, não, por favor, Chaves. Não, Chaves. Chaves, eu vou contar tudo pra minha... Parem, parem vocês dois. Eu também quero comprar algodão doce. E já sei, vou pedir dinheiro para o meu papi. Papai, papaizinho, me dá dinheiro. Pra comprar o quê? É que eu e o Kiko estamos brincando de circo. Me dá dinheiro pra comprar algodão doce, hã? Ora, minha filha, eu não tenho dinheiro. Eu gastei todo o meu dinheiro comprando essa bicicleta. Uma bicicleta? Mas está tão velha. Ora, qual o problema? A bruxa do 71 também é muito velha e mesmo assim o seu Madruga conversa com ela. Chaves, quantas vezes eu já te disse para não chamar de Clotilde a senhorita bruxa? Digo, para não chamar de bruxa a senhorita Clotilde. E sim, Keiko, eu não tinha dinheiro para comprar uma bicicleta nova, então eu comprei essa usada mesmo. Ai, seu Madruga, me deixa dar uma voltinha na sua bicicleta nova. Anda, diz que sim, não custa nada. Vai, anda, diz que sim, anda, por favor, anda sim. Não! Eu comprei essa bicicleta para que eu possa trabalhar fazendo entregas pelo bairro. Fazendo entregas? Sim. Mas vai entregar o quê? Tudo que as pessoas quiserem, horas. Compras, encomendas, pizzas. Então pode me entregar. O quê? Um sanduíche de presunto. Não é assim que funciona, Chaves. Você primeiro precisa telefonar pro restaurante e fazer seu pedido. Aí eu posso te fazer a entrega. E se eu telefonar no restaurante, eles vão me dar quantos sanduíches de presunto eu querer? É, mas tem que ter dinheiro. Tem que ter dinheiro? Isso, Chaves. Eu te entrego o sanduíche, você me entrega o pagamento e eu entrego o dinheiro lá no restaurante. Mas assim com a graça... Ai, sai daí, Chaves. Anda, seu Madruga, por favor, não custa nada. Me deixa dar uma voltinha na sua bicicleta nova. Anda, diz que sim, anda, por favor, anda sim. Não! Eu já te disse que não, Kiko! Você não vai com a minha cara? Já, vai, já, Kiko, já, já, já! Você vai comprar logo esse algodão doce? Sim? Ou não? Calma, esse dinheiro é meu, Chiquinha! Chiquinha, por favor, Chiquinha! Chaves! Chavinha! Chaves! Eu vou lá dentro tirar um cochilo porque eu fiquei muito cansado. Eu vou deixar minha bicicleta aqui. E eu não quero que você mexa nela, entendeu? Nem um pouquinhozinho, assim, só pra dar uma voltinha, como tá querendo nada, assim, só passeio. Nem um pouquinho, senão...
parar de me olhar com essa cara. Pode ir parando! Pode ir parando! Eu não vou mexer em você. O seu Madruga falou pra eu não mexer em você, porque se eu mexer em você, ele vai bater em mim só porque eu mexi em você. Então nada mais que esperto da minha parte não mexer em você. Não adianta me olhar com essa cara que eu tô pensando. Não, que eu não vou... Você vai ficar aí sozinha? Se vier um ladrão e te roubar? Se vier um ladrão e te roubar? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou ficar aqui fora esperando o seu Madruga tirar uma sonequinha, porque senão vai vir um ladrão te roubar e a culpa vai ser minha mesmo. Eu podia te levar pra dar um passeio, né? Muito melhor eu do que o ladrão. Bonita e gostosa. Olá, seu Madruga, como está? Mas aconteceu alguma coisa, seu Madruga? E ora, sumiu. Mas quem sumiu? Ela ficou aqui. Eu entrei por um segundo e quando eu voltei ela já havia sumido. Meu Deus, a Chiquinha sumiu. Mas onde o senhor a viu pela última vez? Aqui, dona Clotilde. Ela ficou quietinha me esperando. Quietinha? Que curioso. Ela é sempre tão agitada. Não ia conseguir ficar parada. Deve ter ido esticar as pernas. Ora, dona Clotilde, a senhora sabe muito bem que ela tem rodas e não pernas. É verdade. Ela parece ter rodas no lugar das pernas. Sim, mas quem a teria levado? Alguém entrou aqui e a levou. Mas, seu Madruga, o senhor acha que ela foi raptada? Ah, eu não consigo acreditar que a levaram de mim. Quem iria querer uma tralha dessas? Olha, seu Madruga, não fale assim dela. Afinal, ela pode não ser grande coisa, mas ela é sua. A senhora tem razão. Ela é uma tralha, mas é a única que eu tenho. Sim, sim. Mas e se ela nunca mais voltar? Dona Clotilde, não me diga uma coisa não, dessas, perdoe, Dona Clotilde. Eu não quis dizer não, isso, não, seu não, Madruga. Não, meu Deus, mas eu não quis dizer... Ai, seu Madruga, calma. Muita resignação. Viu? Eu estou aqui. Eu estou aqui para consolá-lo. E ficarei o tempo todo ao seu lado. Bem, nesse caso eu vou dar uma voltinha pelo bairro para ver se eu a encontro. Sim, vá. Eu ficarei aqui caso ela volte. Então eu vou. Pode ir, seu Madruga. Se a senhora me soltar, não é? Assim. Claro, pode ir, seu Madruga. Vá, Madruguinha, vá. Eu ficarei aqui esperando. Ai, boa sorte. O que houve, dona Clotilde? Ah, mas a senhora não soube. Houve um rapto. Ora, dona Clotilde, quem iria querer raptar um animal imundo daqueles? Não, Satanás. A Chiquinha. A Chiquinha? Sim. E o seu Madruga está doido. Um homem desesperado, apunhalado pela tragédia. Afinal, ela pode ser uma tralha, mas é a única que ele tem. Isso a senhora tem razão, dona Clotilde. Não importa como são os filhos, os pais sempre os amam. É, sim. E a senhora fala por experiência própria, não é? Sim. O que disse? Não, eu quero dizer... Ele foi dar uma volta no bairro para ver se encontra o ladrão. Ora, então não podemos ficar aqui parada, dona Clotilde. Se alguém a levou, pode muito bem tentar roubar o meu Kiko. E apesar dele ser uma tralha, ele é o único que a senhora tem. Ora, cale-se, Chaves. Kiko é o meu tesouro.
Alguém pode raptá-lo e pedir um resgate. Tudo bem, se a senhora não pagar, é bem capaz deles acabarem devolvendo mesmo. Por favor, não se irrite. Dona Florinda, nós precisamos fazer alguma coisa. Sim, dona Clotilde, precisamos fazer alguma coisa. Mas o quê? Nós podemos ir até a casa dos vizinhos e perguntar se algum deles a viu. Acho uma excelente ideia. Eu também acho uma ideia excelente. Chaves! Fique aqui. Se ela voltar, não deixe que saia. Tudo bem, ela não vai para lugar nenhum sozinha. Não sinto meu braço. Seu Madruga acha que alguém roubou a bicicleta dele. Melhor me esconder antes que ele volte. Pronto, Chiquinha. Agora que nós já compramos algodão doce e balinhas, podemos brincar de circo. Cadê o Chaves? Ele deve ter saído. Vamos brincar, Kiko. Tá legal. Eu quero ser um magnífico equilibrista que anda em cima da corda bamba. E você fica sentado ali, hein? Ei, mas eu também quero andar na corda bamba. Por isso eu digo que nós dois vamos andar na corda bamba. Kiko, mas nós precisamos de público. Quem vai assistir a gente? Já sei. Vamos apoiar o algodão aqui no barril e vamos usar as balinhas como se fossem olhinhos. O primeiro olhinho. Chiquinha, esse daqui... Chiquinho, esse daí é o primeiro olhinho. Ah, sim, esse é o primeiro olhinho. Chiquinha! Chiquinho, esse daí é o primeiro olhinho! Esse é o primeiro olhinho? Tava limpando o olhinho, Kikinho lindo, meu amor! Primeiro olhinho. E o segundo olhinho? Onde estará? Aqui está. Vou usar este churro que minha mamãezinha fez pra mim como se fosse a boquinha. Kiko, você guardou um churro no bolso? Sim, Chiquinha, mas só faz 2 dias. Ah, bom, se é assim, sim. Mexemos aqui e um pouquinho aqui. Tcharam! Aqui está o nosso público! Está faltando alguma coisa. Já sei! Me espere aqui. Pronto, agora sim. Está perfeito. Não sei. Esse chapéu deixou ele com cara de bobo. Quem usa um chapéu como este só pode ser alguém muito burro mesmo. Você não vai com a minha cara? Ai, Kikinho, vamos logo. Agora que a gente já tem o público, vamos brincar de circo. E já sei. A gente vem aqui. Estica essa corda e brinca de caminhar sobre a corda bamba. Eu vou ser a bailarina. E você? Você vai ser o urso desajeitado. E eu vou ser o urso desajeitado? Não. Eu quero ser o magnífico equilibrista. Ah, vai, vai. Senhoras e senhores, vamos à
apresentar agora Chiquinha, a graciosa bailarina. E Kikos, Kikos, Macaquicos. Vai lá, Kiko. Eu tô indo, hein? Tá bem. Bora lá que eu vou, hein? Mas eu vou primeiro e você vai depois de mim, tá bom? Anda logo. Você vai depois de mim porque eu vou primeiro. Primeiro sou eu, depois é você. Vai! E depois eu... Tá bom. O público! Ah, só um minutinho. Kiko, assim não chega logo a minha vez. Agora que você me desconcentrou, eu vou contar do início. O público! Só mais um pouquinho. Mas é, a minha vez eu demoro quanto tempo me der na telha. Você poderia ser mais rápido. Quando chegar a minha vez, eu vou estar de cabelos brancos e bengala, igual a minha biscavozinha. Ai, cale-se, cale-se, você me deixa louco. Chega, agora também vou brincar. Não. Não. Ai. Você vai ver só, Kiko. Eu vou contar tudo pro meu papai. Que você me bateu e que me chutou e que me atirou de cima da corda bamba. E eu vou embora dessa vila e nunca mais vou brigar com você. Aê, pode ir, Chiquinha. Eu não tô nem aí, tá bom? Agora que a Chiquinha foi embora, eu posso comer todo o algodão doce sozinho. Ele sumiu? Ele sumiu? Desapareceu? Alguém o levou? Ele sumiu? Sim. Meu Deus, como isso pode ter acontecido? Eu não sei. Eu tava brincando com a Chiquinha aqui no pátio. De repente a gente começou a brigar. Vocês e... o quê? Bom, não se pode dizer assim, nossa, que briga, né? Mas era um bate-papo entre eu e ela. Ora, você... A minha bicicleta, ela voltou. Mas como isso é possível? Ai, a última vez que eu vi ele tava ali parado no barril com aqueles dois alinhos de peixe morto. Quando eu olhei de novo, ele tinha desaparecido. Só sobrou mesmo o chapéu que eu coloquei nele. Você emprestou seu chapéu pra ele? Sim. Bem, mas quem o teria levado? Será que ele foi raptado? Não, quem ia querer levar uma coisa dessas? Toda melequenta? Não se pode nem encostar as mãos nele sem sair com os dedos sujos. Ora, Kiko, eu sei muito bem que ele não gosta muito de tomar banho, mas também não precisa falar assim dele. Mas ande, conte-me com mais detalhes. Onde você e a Chiquinha estavam brincando? Aqui! Bem, nós íamos brincar de circo. Nós íamos subir em cima da corda bamba. A Chiquinha era a graciosa bailarina e eu era o urso desajeitado. Eu era o magnífico equilibrista. Nós íamos brincar de circo. É uma brincadeira muito legal de ser feita entre crianças. Nós Tinha que ser o Kiko.
É a primeira vez que eu chego nessa vila sem que o Chaves me receba com uma pancada. Espere até eu contar pra sua mãe. Vamos, Kiko, não chore. Mas o que está acontecendo? Eu não fiz nada. É que o Chaves foi raptado, senhor Barriga. Não me diga. Digo. Que coisa? Coisas estranhas estão acontecendo. Não me diga. Digo. Que coisa? As coisas e as pessoas estão sumindo. Não me diga. Digo. Que coisa? Mas como assim estão sumindo? A minha bicicleta, por exemplo. Ela havia sumido, mas agora ela voltou como que por milagre. Esta bicicleta é sua? Sim. Ele deve ter comprado com dinheiro do aluguel, né? Bem, se isto é verdade, esta bicicleta me pertence. Como assim? O senhor me deve 14 meses de aluguel. Se pagou a bicicleta com o dinheiro do aluguel, ela me pertence. Mas eu não comprei o aluguel com o dinheiro da barriga, senhor bicicleta. Como? Digo, eu não comprei a barriga com o dinheiro da bicicleta, senhor aluguel. O quê? O que eu quero dizer é que eu comprei a bicicleta para que eu possa trabalhar fazendo entregas e assim poder pagar o seu aluguel, senhor barriga. Bem, deixe isso pra lá que depois nós resolvemos. O importante agora é solucionar o rapto. Quem fez isso deve estar por perto. Tem um ladrão por perto! Ora, Kiko, pare de chorar e ajude a encontrar o Chaves. Afinal, você é um homem ou uma Maria Mole? É uma Maria Mole! Vamos dar uma volta e ver se encontramos alguma coisa. Sim, vamos. Não, a minha mamãezinha vai ficar muito preocupada. Nós deixamos um bilhete pra ela. Excelente ideia, eu tenho aqui... eu tenho aqui... caneta e papel. Anote aí. Dona Florinda, Chaves foi raptada... É só um momentinho, senhor Barriga. Dona Florinda, Chaves foi raptada... É só um momentinho, senhor Barriga. Dona Florinda, Chaves foi raptado. Só um momentinho, seu Barriga! Ai. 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 Dona Florinda, Chaves foi raptado. Logo voltaremos com informações a respeito do rapto. Levamos o Kiko conosco. Bem, onde vamos deixar o bilhete? Ah, ali no barril. Excelente ideia, senhor Barriga. Agora vamos. Chaves! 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 Chaves, não se preocupe! Que foi? Que tá me gritando, ora? Vá tomar suco de tamarindo na esquina! Um bilhete. Escrito com caneta azul. Azul caneta! Para Dona Florinda. Ora, porque não deixaram o bilhete na porta da casa dela? Ela nem frequenta o meu barril. Melhor deixar lá, porque senão ela nunca vai encontrar esse negócio. Agora sim.
prego. Agora sim. Agora sim! Chiquinha, você sabe onde está Dona Florinda? Uma coisa terrível aconteceu com ela. Claro que aconteceu. O Kiko nasceu. Chiquinha, eu me referi a outra coisa terrível. Outra, professor? Essa não era suficiente? Não. Olha, o que eu encontrei na porta da casa da Dona Florinda? Um bilhete. Sim, um bilhete. E diz o seguinte: Dona Florinda, Chaves foi raptados. Logo voltaremos com informação a respeito do raptos. Levemos o Kiko conosco. O Chaves foi raptado? O Kiko! O Kiko foi raptado? O Chaves! Peraí, professor, quem foi raptado? O Chaves ou o Kiko? O Chaves! E o Kiko? Também! O senhor quer dizer que os dois foram raptados? Chiquinho, me recuso a continuar, preste atenção! O bilhete foi escrito por bandidos. Bandidos quase analfabetos. Disseram que raptaram o Chaves e levaram o Kiko conosco. Será que Dona Florinda já leu este bilhete? Acho que não. Eu preciso dar a ela esta trágica notícia. Preciso ampará-la neste momento tão difícil. Mas, professor, o que é que nós vamos fazer? Eu já sei. Vá até o telefone que fica fora da vila e ligue para a polícia. Está bem, está bem. Sim. Mas eu vou precisar de uma moeda. Uma moeda, sim, claro, claro. Onde está? Ah, aqui está. Agora vá. Sim, professorzinho lindo, meu amor. Chiquinha, pensando bem, o Kiko pode estar gravemente ferido. Tome. Ah, onde está? Ah, não. Ah, mas está. Toma outra moeda, chame o corpo de bombeiros. O quê? Outra moeda, chame o corpo de bombeiros e uma ambulância. Agora vá. Sim, professorzinho lindo, meu amor. Chiquinha. Outra moeda? Seja forte. Ai, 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 ai. Agora eu preciso dar esta trágica notícia à Dona Florinda. Mas como? Dona Florinda, a vida nos impõe provações contra as quais não podemos lutar. Seria demasiado incômodo incomodá-la. Nem eu entendi. Dona Florinda, a senhora precisa ser forte, mas fique tranquila, pois eu estou aqui para tomar uma xícara de café. Não, não, algo simples, simples. Dona Florinda, o destino causou um revés em seu caminho, mas eu estou aqui para ampará-la. Depois da senhora, depois da senhora, depois da senhora, depois... Professor Girafales. Dona Florinda. Ai, que milagre, senhor, por aqui. Vim lhe trazer este revés em seu caminho. É lindo. Não, não vim lhe trazer este humilde presente.
Não gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Não seria muito trágico? Como? Incômodo. Ai, de maneira alguma. Quer entrar, por favor? Depois da senhora. Depois da senhora. Depois da senhora. Dona Florinda, pare, pare! Realidade! Eu tenho algo terrível para lhe dizer. O que o senhor está querendo me dizer, professor? Vamos com calma. Eu encontrei, colado em sua porta, este bilhete. Professor Girafales! Professor Girafales! Já liguei para a polícia, disse que o Kiko foi raptado. Chamei os bombeiros caso ele esteja em perigo. E a ambulância, se ele estiver ferido. Dona Florinda! Alguém segure, segure! Veja! Desmaiada! Ajudem! Mas o que aconteceu? Mamãezinha, o que aconteceu com a minha mamãe? Ela desmaiou! Mas por quê? Porque raptaram o Kiko! Meu Deus! Eu fui raptado! Tesouro! Mamãe? Você não tinha sido raptado? Raptado eu? Sim, o professor Girafales me disse que você tinha... Não, o bilhete dizia que o Kiko tinha sido levado conosco. Ah, o bilhete! Fui eu que escrevi o bilhete! Ah. Então foi o senhor... Que me enganou! Dona Florinda, um momentinho! Um momentinho! E da próxima vez vai enganar a sua avó! Velha coroca! Valentona! Seu Madruga! Ô, seu Madruga! Ô, seu Madruga! Ô, seu Madruga! Olha, nós percorremos todo o bairro e nenhuma notícia da Chiquinha. Mas, ó, fique tranquilo. Porque eu estou aqui para ampará-lo, viu? Fique bem tranquilinho. Oh, Chiquinha, só um momento. Estou falando com seu pai. Bem tranquilinho, viu? Fique tranquilo. Oh! Chiquinha! Você foi encontrada! E eu estava desencontrada? Sim, estava. O seu pai disse que você tinha sumido. Eu disse isso? Disse sim! Não a Chiquinha, a minha bicicleta! A bruxa do 71 transformou a Chiquinha numa bicicleta! Ai, não! A minha bicicleta é que havia sido roubada hoje de manhã. Mas ela já foi devolvida, vejam só. Ah, então o senhor nos enganou novamente! Dona Florinda, um momentinho! Ah! E da próxima vez vai enganar a sua avó? Vamos, tesouro. Não se misture com essa gentalha. Sim, mamãe. Seu Madruguinha, segura aqui um minutinho, por favor. Gentalha, gentalha! Com licença, senhor Barriga. Dona Florinda. Mas esperem um momento, esperem um momento. Já encontramos a Chiquinha e o Kiko, mas e o Chaves? O Chaves foi raptado. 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 Sim. O Chaves. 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 Ei, menino, não fique aí parado. O Chaves foi raptado. Raptado eu? Sim, Chaves. Não, eu só tinha ido lá fora pra comer o algodão doce que eu encontrei espetado no meu barril. Ah, então foi o Chaves o causador de toda essa confusão. Tinha que ser o Chaves!
Foi sem querer querendo. Ora, Chaves, nós todos ficamos muito preocupados. É que eu tava com fome. O seu Madruga agora entrega sanduíches de presunto na bicicleta nova dele, que é velha. Mas só entrega pra quem tem dinheiro. Aí o Kiko e a Chiquinha foram lá fora pra comprar algodão doce e não me chamaram. E como eu não tenho dinheiro, eu fui pro meu barril. Mas chegando lá, eu vi aquele algodão doce me olhando com dois olhinhos de balinha. E como minha barriga tava doendo muito de fome, aí eu comi. Chaves, toma aqui um dinheirinho pra você comprar o algodão doce. Mas o outro tinha churros da dona Florinda. Está bem, Chaves. Eu faço churros pra você. Ai, e pro senhor também, professor. Tive uma ideia. Por que não brincamos todos de circo? Cada um apresenta o seu barriga pode ser o elefante gordinho. Como foi que disse? Foi sem querer querendo. Corta! Que foi? Que foi? Ele confundiu todo mundo! Poderia ter acontecido se eu tivesse perdido o controle. Mas ele está aqui. Tadá! É ela. Ui, senti um clima. Quem é a moça? É a minha esposa. Vem cá. Você tem certeza que ninguém pode nos Sim. ver? Hã? Mesmo? Mesmo, mesmo, mesmo. A não ser que exista algum anjo disfarçado por aí. Florinda Mesa Garcia, um nome é evidente que rima perfeitamente com a palavra poesia. A princípio eu diria, pra começar o meu feito, um poema sem defeito e sem mácula, amém. Florinda Mesa Garcia, Florinda Mesa Garcia, o seu nome é também octossílabo perfeito, pois se não fosse o bastante, está a palavra linda para rimar com Florinda, tão perfeito e consonante e assim semelhante. Sem alardes de proeza, resulta óbvio que Mesa, além de ser sobrenome, linda Florinda Mesa, tão linda Florinda Mesa, a palavra que se tome para rimar com beleza. Portanto, sem mais problemas, a décima já está com a métrica que há em semelhantes poemas. Mas por que tantos dilemas se para fazer poesia? Na verdade, bastaria eliminar o já visto, escrever somente isso.
Florinda Messa Garcia, tão linda Florinda Messa, Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia, tão linda Florinda Messa, Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia, tão linda Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia, tão linda Florinda Messa, Florinda Messa Garcia, Florinda Messa Garcia. Escreveu tudo isso, criou tudo isso sozinho? Sim, tudo sozinho. Sempre foi redator. Não. Eu era engenheiro. Eu ficava o dia inteiro fazendo cálculos, estudando estruturas que não me interessavam no escritório de engenharia. Ai. Ah. Obrigado. Nossa, que interessante! Muito interessante. Mas como você veio parar aqui? Ah, um dia eu vi um anúncio no jornal, recortei o anúncio, fui até a agência de empregos e havia duas filas, uma para aprendiz de produtor e outra para aprendiz de redator. Ai, então você seguiu seus instintos, seus sentimentos? Não, eu escolhi a fila menor com mesmo. Certeza. A de aprendiz de redator. Olha só, vai começar um ensaio, é melhor a gente se esconder ali atrás. Vamos não, lá. Não precisa. Já falei para você que ninguém pode nos ver, ninguém. Se a gente quiser, né, formiga? É. A gente pode chegar e fazer assim, ó. Ninguém vai
você. Nem um ser humano na Terra. Ela gostou do que viu, a formiga. Ali, ó. Ei, vocês dois, ó. Foco. Foco, doutor. Deixa eu mostrar uma coisa. Tá vendo aquele ali? Hã? Aquele ali sou eu. Formiga! Não, formiga, não. Não com roupa de marinheiro, com cara de bobo. Ei. O do lado. Ó, agora vai começar o ensaio. Ó, tá tocando a sirene. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ensaio da aula do professor Girafales. Silêncio! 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 Ela não é mais esmilinguida do que o próprio professor Linguiça! É professor o quê, Chaves? Me escapuliu. Me escapuliu. Todos sentados. Vamos começar com a aula. Vamos começar por você mesmo, Chaves. Me diga dois pronomes. Quem, eu? Muito bem. Quem diria? Nota 10. Agora pode se sentar. Quem, eu? Não precisa repetir. A resposta já está correta. Então posso ir embora? Então você pode se sentar. Mas eu já respondi. Sentado. Eu achei que eu tivesse acertado a resposta. Sentadinho. Quem tira 10 já sabe de tudo, então pode... Vamos ver, vamos ver. Godinis. Não fui eu. Mas o que é isso? Eu não estou te acusando. Eu vou aplicar uma prova relâmpago. Por que se eu não fiz nada? Godinis, chama-se prova relâmpago, pois tudo que eu te perguntar você tem que responder oralmente e bem rápido. Está bem. Quem descobriu a América? Oralmente, bem rápido. Quem descobriu o Brasil? Oralmente, bem rápido. Quem foi Tiradentes? Oralmente, bem rápido. Ora, não é nada disso. Mas eu respondi do jeito que o senhor mandou. Tá. Não era para responder com essas palavras. Era apenas o modo de falar. Ah, por que o senhor não avisou, então? Eu que tenho que avisar. Chiquinha! Sim, professorzinho lindo, meu amor! Chiquinha, o que você pode me dizer sobre Tiradentes? Bem, eu sei que Tiradentes morreu enforcado. E só isso? Ele morreu enforcado, o senhor acha pouco? Não foi o que eu quis dizer, vocês colocam palavras em minha boca. Vamos ver. Popis. Presente, professor. Popis, o que você pode me dizer sobre a morte de Tiradentes? Meus pêsames, professor. Está errado, é nota zero. Zero. Silêncio! Silêncio! Conta porque ele é filho do professor Pau de Sebo. É pau do quê, Chaves? Me escapuliu. Todos sentados em seus lugares. Está gravado. Ai! Professor! Não precisa. Mas, professor! Não precisa, Nhonho. Estou bem. Estou maravilhoso. Nhonho, você consegue me responder a pergunta que acabei de fazer a Popis? Tiradentes é um dos heróis da Inconfidência Mineira. Lutou pela liberdade, mas foi traído por Joaquim Silvério dos Reis. E morreu enforcado! Que burro! Dá zero pra ele! Eu vou dar zero porque, Chaves, se ele acertou, é nota 10. Mas também, estudando, qualquer um sabe. Olha, Chaves, eu não vou discutir com você porque não discuto com gente burra! Pois quem tá discutindo com gente burra é você!
Quer saber de uma coisa, Nhonho? O quê? Isso nunca iria acontecer com você, né? Por quê? Porque se fossem te enforcar, acorde e arrebentar. Chave! Olha ele! Não se fala uma coisa dessa! Olha ele! Que horror! Está errado, professor! Nhonho sentado! Parem vocês! Mas parem com essa briga! Kiko, recomponha-se. Ai, sim, papis. É, vamos para a matéria de português. Sim, sim? Sim. Kiko, conjugue o verbo andar. O verbo andar? Sim. Eu ando... Tu anda... Ele anda... Vai mais rápido, Kiko, mais rápido. Ah, tá bom. Eu corro, tu corres, ele corre. Tá, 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 tá! É preciso ter muita paciência. Ai, Popis, por favor, não interrompa. Eu nem entendi o que você disse. Chiquinha... Podemos voltar à matéria de português? Sim. Como se chama a fala de uma pessoa? Monólogo. Nhonho entre duas. Diálogo. Chaves entre quatro. Catálogo. Não, não e não. Vamos para a matemática. Chaves. Ditongo. Mas eu nem fiz a pergunta. Então não errei, né? Chaves, se você tem dois sanduíches de presunto... E o Kiko? Pega um. Quantos sobram pra você? Dois sanduíches de presunto. Não, não é possível. Você nem me escutou. Preste atenção. Se você tem dois sanduíches de presunto e o Kiko pega um, quantos sobram pra você? Eu não vou pegar nenhum sanduíche de presunto do Chaves. Então tá bom. Eu tenho meu próprio dinheirinho pra comprar quantos sanduíches de presunto eu quiser. Professor, eu posso pegar um sanduíche de presunto? Nhonho, que susto! Ai, mas é claro que não, é um sanduíche imaginário, ele nem existe. Agora vá, sente-se. No seu lugar! Sente-se no seu lugar! Ambulância besta! Chaves, podemos prosseguir? Não sinto meu corpo. Chaves... Se você tem dois sanduíches de presunto e o Kiko pega um, quantos sobram pra você? Dois sanduíches de presunto. Mas não é possível! Se você tem dois sanduíches de presunto, o Kiko pega um, quantos sobram pra você? Dois sanduíches de presunto e um Kiko esmalte fácil. Não, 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 não. Era uma suposição. Ninguém pegou o sanduíche de ninguém. Foi isso que eu... Ah! Ah! A resposta está errada. Mas que tanto você coça essa cabeça? É que tem um piolho morto na minha cabeça. E se ele está morto, por que é que você ainda está coçando? É que a família dele veio toda pro velório. Ah! Ah! Entendi. Vamos às tarefas de casa. Professor, posso fazer uma pergunta? Pode, Godinez. O senhor seria capaz de me castigar por algo que eu não fiz? Ai, que horror, de maneira alguma. Que bom, porque eu não fiz a tarefa de casa. Eu pedi que vocês realizassem uma redação sobre o lugar onde moram. E eu tenho que lhes dizer que eu estou realmente muito bravo. Silêncio! Irritadinho, professor Boneco de Olinda. É boneco do quê, Chaves? Chaves, eu quero lhe fazer uma pergunta, mas eu quero que você me diga a verdade. Eu juro da verdade, somente a verdade, nada mais que vai. Chaves, você copiou sua lição de alguém?
Não, professor. Tem certeza? Não, professor. Quer dizer sim, professor. Kiko copiou sua lição de alguém. Eu, querido professor? Eu não. Eu sou menino bonzinho. Chiquinha, copiou sua lição de alguém? Não, nem pensar, professorzinho querido, meu amor. Eu pedi que vocês realizassem uma redação sobre o lugar onde moram. Sim, sim, senhor professor. E ninguém copiou a redação de ninguém. Não, senhor professor. Então por que é que elas estão iguais? Ora, porque a vila é a mesma. Eu não consigo mais, eu devo estar ficando velho. Só um pouquinho. Hora do recreio! Faça o que vocês quiserem. Pode ficar emocionado, ele pifa. Fomiga. Concordo com você. Vou ter que ir até aí para resolver essa situação. Oh, segure as pontas que eu estou indo. Eu vou descer. Me aguarde, formiga. Formiga! Ai, ai. A soqueta primeiro aos mais velhos. Ai, é. Ai. Ai. Como é que... Como é que bota? Agora sim, eu...
Pessoal! Diga, chefe! Tenho que descer. O doutor Zambeta teve um piripaque e o Formiga tá lá embaixo sozinho com ele. Ai, Benjamin, me deixe com você, sim. Não, nem pensar. Já tem dois palhaços perdidos lá embaixo. Não. Ah, mas eu posso te ajudar com a tradução, caso você precise falar com alguém. Gatinho, quantas vezes eu vou ter que te dizer? Lá eles não podem ver a gente. Não precisa de tradutor. Eu vou. Segura sua bagagem. Ah, mas não precisa. Não precisa. Sensato, hein, chefe? Deixa que eu vou com você, você é seu assistente. Vamos. Não. Eu vou, resolvo tudo por lá e já volto. O passaporte que o Dr. Zambeta deixou comigo. Onde está o passaporte? Achei o passaporte. Não é isso. Eu acho que agora sim achei o passaporte. Mas onde está o passaporte? Está aqui. Eu achei o passaporte. Mas não vou deixar os outros com vocês, não. Vou levar todos comigo. Todos os passaportes. Mas aonde estão os passaportes? A Via 6 aqui só tem um. Podem passando os passaportes para cá. Faltam mais 5. Passaporte, chefe. Chefe, um passaporte. Chefe, esse com que o chefinho já tem, agora são 2. Chefe, outro passaporte. Esse é o terceiro passaporte. Chefe, nasceu. Chefe, esse é o quarto passaporte. Chefe, eu vou. Chefe, esse é o quinto passaporte. Estava aqui o tempo todo. Chefe, esse é o sexto passaporte e o mais importante. Porque esse aqui é o que o chefinho vai deixar na mão. Pra poder passar direitinho na fila da imigração. Isso, agora deixa eu pegar os outros para contar. Pra quê, chefe? Pra quê? A gente contou junto. Benjamin, você está atrasado. Formiga está lá embaixo com o Dr. Zambeta e com o X-Espírito. Imagina só o que pode acontecer, hein? É melhor você se apressar, sim? Arrivederci, addio, goodbye, svidania, sayonara! Temo passaporte, vamos viajar! Meu! Parados aí, onde vocês pensam que vão? Ei, o que é que vocês estão fazendo aqui? Opa, a gente queria ir passear também. Ué, como é que vocês sabem? Dá pra ouvir tudo lá de cima. Deixa eles irem, vai. Vai, Paçoquinha. Olha, eu só digo uma coisa, hein. Se o Benjamin descobre, ele mata a gente. Mas a gente já tá morto, seu tonto. Não tem porquê. Vai, tatuzeta, patineta. Eu lembro. Vladimir von Clown! Tu patupira um bem! Bom! No quiosque da tia Sheila! Mas nada do Chespe! Não! Então vai, Paçoqueta, aperta teu botão pra gente! É Bertioga de novo, né, gente? Como é que é? Vai, Tatuzita, aperta teu botão! É Bertioga ainda, gente! Como é que sai dessa cidade? A gente não sabe que botou com a prata porque o Dr. Zambeta não ensinou direito como é que mexe na mão. Calma, gente, eu achei aqui na bula. Esse botão aqui, ó. Regada.
aqui que o Shakespeare faz suas palhaçadas? Eu achei meio caído. Ai, eu gostei. Onde será que estão os nativos para eu treinar as minhas habilidades linguísticas? Vladinho, quantas vezes eu vou ter que te dizer? O quê? Eles não podem ver a gente, nem ouvir a gente, e nem ver a gente, e nem ouvir a gente. Vamos dar uma espiadinha? Ai, mas temos que tomar cuidado para que Benjamin não nos ache. Ah, é verdade. Hã? Ela falou que... Cada um vai pra um lado. A gente já tá se entendendo. Ai, vamos? Vamos. Ai, eu te ajudo. Ai, engoli confete. Então é você que está mudando as cadeiras de lugar? Sim, porque o picadeiro do circo vai ser pra lá. Não, vai ser pra cá. As cadeiras precisam ficar viradas pra lá. Anda, Kiko, me ajude com as cadeiras. Ah, sim. Me olhando com essa cara de bobo. Eu não posso mudar minha cara só porque o senhor quer, né? Eu vou até a minha casa buscar outras cadeiras e eu não quero que você mude essas cadeiras de lugar, entendeu? Sim, eu entendi. Vá você também buscar mais uma cadeira. Tá legal. Ele teve um piripaque de tanto dar risada? Ai, ai, ai. Bom, então eu acho melhor colocar o Dr. Zambeta, formiga, aqui, ó. Ah, é, agora vem cá. É, como a gente pode fazer com que ele acorde? Você tem alguma ideia? Ah, o quê? Não. É, não seria melhor algum cheiro forte? Não. É, não seria melhor alguma substância com álcool? É isso, claro! Vamos encontrar alguma coisa com álcool pra fazer o Dr. Zambeta cheirar! Eu falei cheirar! Que eu sobreviva a essa missão! Ô, formiga, me espera, hein! Kiko, o que foi que eu te disse? O senhor disse, Kiko, não mova as cadeiras de lugar. E o que foi que você fez? Você mudou as cadeiras de lugar. Mas não fui eu. Ah, eu vou te dar um... Vai dar o quê? Nada. Nada? Eu apenas estava explicando pro Kiko onde ele deveria colocar as cadeiras. Mamãe, foi o que ele pediu. Dona Florinda, um momentinho, um momentinho. Olha eu aqui, trabalhando feito um cavalo pra essa brincadeira de circo e ainda levo um tapa dessa velha. O que foi que o senhor disse? Nada. Eu disse que eu estou muito cansado e vou me sentar aqui nessa cadeira velha. Ainda bem.
Da próxima vez, vá ameaçar a sua avó! Vamos, tesouro. Não se misture com essa gentalha. Obrigada. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha! Eu estou quebrado. Que cansaço. Que sono. Licencinha pro Madruguinha, que ele vai tirar uma sonequinha. Eu não quero mais fazer esse número porque é muito bobo e não mostra tudo que eu sei. Meu potencial e eu tava... Não vê que meu pai está dormindo. O que, que esse palhaço tá fazendo aí? Chaves, você chamou meu pai de palhaço? Não, seu pai, não, palhaço. Chaves, se você chama meu pai de palhaço mais uma vez, você vai ver só. Mas eu já falei que eu tô querendo falando. Eu tô falando do palhaço que tá dormindo. Agora você vai ver só, Chaves. Além de tudo, Formiga e X-Espírito deixaram o Dr. Zambetta sozinho. Era só o que me faltava, viu? Dr. Zambetta? Dr. Zambetta? Ô, Dr. Zambetta? Agora sim, Doutor Zambetta! Doutor Zambetta! Que dor! Benjamin! O que você tá fazendo aqui? Formiga me ligou e me disse que você teve um daqueles ataques. Jura? É mesmo? Agora me diga, onde está o Formiga e o X-Spirit? Eu não sei. Eu tava aqui desmaiadito. Vamos atrás desses dois antes que eles aprontem mais alguma. Sim. A gente mesmo tem que fazer as coisas se quiser que elas sejam bem feitas, sim, não é? Então vamos. Estou tonto com cada viagem. Você está onde? Na segunda fila lá no balcão. Formiga, está esperando. Vamos lá. Pare com isso, doutor Zambetta. Doutor Zambetta. Vamos, amigo. Eu vou com ele, doutor Zambetta. Doutor Zambetta. Treinar com um humano. Eu fiz muitas pesquisas sobre o X-Spirit e o seu programa. Então, espera. Olá, que tal? Que soninho bom. Eu estava cansado. Eu me chamo Vladimir. Como te chamas? Madruga, acorde! Encantado de conhecer-te, Madruga. Acorde! Meu Deus, já está quase na hora da apresentação de circo. Eu preciso terminar de arrumar o pátio. Uma apresentação de circo? Incrível! Posso participar? Eu vou correr antes que a chata da Florinda brigue comigo. Eu vou ajudar, Madruga. Acorde. Espera-me. Vem, Formiga. Aqui. Doutor Zambetta sumiu. Ele deve ter acordado. Onde será que ele foi, hein? Palma, não priemos cânico. Mas se Benjamin chegar e não encontrar o doutor, ele mata a gente. O quê? Formiga. É exatamente isso que eu ia dizer. A gente já morreu mesmo, né? E olha, a Florinda. Ai. Oh,
Formiga! Professor Girafales! Dona Florinda! Formiga! Que milagre, senhor, por aqui! Vim lhe trazer este humilde presente. Formiga, formiga, formiga! Apaixonado, sim, na bela loucura, sim. Vamos querendo-nos, ai, com tal paixão, que alguns pérfidos, sem mais escrúpulos, nos chamam cândidos, ai, difamação. Mas pra fanático do que romântico, não importa nada, não, quem quer falar. Somos cafonas, isso é conosco sim, e nunca com ninguém mais. Somos cafonas sim, nós aceitamos, e que nos deixem em paz. Apaixonados, sim, somos românticos, é sintomático do verbo amar, que até as glândulas que vertem lágrimas se tornam cálidas, querem chorar. Amiga, somos amiga, talvez amiga, só por amar. Somos cafunas, isso é conosco, sim, e nunca com ninguém mais. Somos cafonas, sim, nós aceitamos, e nos deixem em paz. Dona Florinda, o chapéu voa. Já chegou o disco voador. Somos cafonas, isso é conosco sim, e nunca com ninguém mais. Somos cafonas sim, nós aceitamos, e que nos deixem em paz, e que nos deixem em paz. Nem gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Não seria muito incômodo? De maneira alguma. Queira entrar, por favor. Que foi, senhora? Formiga, formiga. Formiga! Ei! Formiga! Ô, formiga! Sumiu. Logo agora que eu preciso achar o Dr. Zambetta. Bom, então, siga-me os bons. Seu Madruga, espero não ter chegado muito cedo para o nosso ensaio. Não, não, imagine, fique à vontade.
Muito obrigado por me ajudar a preparar o meu número para a apresentação. Sim. Veja, eu lhe trouxe esse bolo que eu acabei de assar. Quem sabe depois do ensaio o senhor não prova um pedacinho. Muito agradecido, muito agradecido. Eu vou deixar o bolo aqui em cima e logo mais nós comemos um pedacinho. Sim. Agora, a senhora poderia ouvir a música que eu vou cantar? Ah, oh, mas é claro que sim! Ah, então fique à vontade, dona Clotilde. Quero ver outra vez seus olhinhos de noite serena. Quero ouvir outra vez sua palavra tão calma e amena. Quero ser outra vez quem inquieta a paz dos teus sonhos com a voz amorosa de um carinho embriagado de sonhos. Eu queria, sobretudo, um pouquinho de esperança, pois voltaste muito esquiva, cheia de desconfiança. Na razão, meu amor, de que trates a mim como estranho. Sempre fui, sou o mesmo, não me pague como um desengano. É, meu bem, me faria muito dano. Ai, seu Madruga, está muito bonita. Ah, a senhora achou? Sim, mas o senhor não acha que falta, assim, um pouquinho de paixão na sua apresentação? Madruga, os meus olhinhos vão dizer. Madruga, meus lábios tremem de emoção. Madruga, boneco, eu preciso de você. Madruga, faz tanto tempo que eu nem sei. Madruga, já estou cansada de esperar. Madruga, querido, o assunto não me deixa em paz. Não posso mais com tanta espera. Vem já encerrar meu cruel sofrimento. Não há depois, só nós dois. E é agora que eu quero o casamento. Ai, seu Madruga, a música, ela deixa o clima tão romântico, não é? Dona Clotilde! Não diga nada, seu Madruga! Quando duas almas se encontram no labirinto da vida, as palavras nada dizem. Em momentos como esse, o encanto pode se romper com apenas uma palavra. Um momentito! Mas estão batendo na porta. Eu preciso atender. Seu Madruga, abra já a porta. Eu sei que o senhor está aí. Eu preciso receber o aluguel. Só um momentinho, seu Barriga. Só um momentinho. Seu Barriga. Seu Barriga. Muito obrigado. Muito obrigado. Pela primeira vez na vida, eu fico muito contente do senhor ter vindo cobrar o meu aluguel. Contente? Eu não estou entendendo mais nada. Seu Barriga, nós estávamos ocupados, ensaiando para a apresentação. E o senhor nos atrapalhou. Desculpe, dona Clotilde, mas o aluguel é mais importante do que o ensaio. Seu Madruga, pague o aluguel. Mas de forma alguma. O ensaio é mais importante do que o aluguel. Seu Madruga, vamos continuar o ensaio, vamos. Madruga. Os meus olhinhos vão dizer. Me pague. Seus lábios tremem de emoção. O meu aluguel. Eu preciso de você. 14 meses. Faz tanto tempo que eu nem sei. Meu aluguel. Estou cansado de esperar. Me pague agora. O assunto não me deixa em paz. Não posso mais com tanta espera. Vem.
encerrar meu cruel sofrimento. Não há depois, só nós dois, e é agora. Eu quero pagar. Dois, e agora eu quero o casamento. Não, depois dos dois, e agora eu quero o pagamento. Casamento. Pagamento. Seu Madruga sumiu! Ah, seu Madruguinha, Madruga, o senhor vem não cá, vai escapar! Madruguinha, vamos continuar! Mas a... Dona Clotilde! Obrigada, seu Madruga! Madruguinha! Seu Madruga, é muito achei você. Nós vamos voltar imediatamente. Onde está o Formiga? Ele estava agora aqui comigo, mas saiu com a patinete andando de palhaça. Oh? É, não, eu digo, com a palhaça andando de patinete. Patinete, como? Não pode ser. Tatuzinho. Benjamin, bom dia. Como vai sua tia? Mas o que significa isso? Daqui a pouco vocês vão me dizer que Paçoquinha e Tufi estão aqui. Não, como assim? A gente não conhece o lugar. Vai se perder, não sabe como é que é volta. Como vieram para cá sem passaporte? Aí é um mistério que eu também não sei resolver. Quer dizer que isso virou uma grande palhaçada, né? Literalmente. Vai devagar, meu querido. Posso saber o que os três estão fazendo aqui? Formiga, formiga, formiga. Ai, formiga. Três não, chefe. Quatro. Então, eu lhe dije a Benjamin, eu vou alabar os seus senhores, salgo do frente. Ai, perdão, Benjamin, perdão. Quatro não, chefe. Cinco. Alá, galera de Bertioga. Nós estamos aqui numa missão. Descobrir se Chespirito foi realmente um palhaço. Vamos observar. Depois eu cuido de vocês. Ai, nem um pio. Ainda bem que eles não conseguem ver vocês. Anjos podem, né, Benjamin? Correto! Vamos sair. Vai, Chespirito! Vamos, tesouro. A apresentação já vai começar. Dona Florinda, deixe-me ajudá-la, por favor. Obrigada, professor. É um prazer. Ai, vamos colocar os doces ali. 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 Ora, seu Madruga, leve logo essa cadeira pra lá. A apresentação já vai começar. Venha, meu tesouro. Meu Deus, mas eu estou tão nervosa. É porque eu ensaiei muito meu número. E ele é dedicado a você, Madruguinha. Mamãe querida, eu posso ser o primeiro? Ai, claro, tesouro, você vai. Não, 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 não,
tinha que ser o Chaves. Foi sem querer querendo. Ora, vamos lá, a brincadeira vai começar. Nós ensaiamos, ó, números musicais. Senhor Barriga, o senhor como o proprietário das casas da vila, por favor, faça as apresentações. É com muita alegria que estamos aqui para uma apresentação de circo. Ai, que circo! Chiquinha! Chiquinha. Só que o senhor deu exame para sua filha. Uma apresentação muito inspirada no Festival da Boa Vizinhança. Chaves! Chaves, vá se sentar, depois todos vamos comer. Vai ser Chaves. Mas que coisa! Como eu dizia, esta apresentação de circo é um... Não é impossível isso! Chiquinha! Chiquinha! O senhor está atrapalhando! Esta apresentação é uma homenagem ao Festival da Boa Vizinhança! Chaves! Eu já disse, vá se sentar. Mamãe, o Chaves está tentando pegar todos os doces. Não, não é possível. Não, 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 não. Chaves! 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 Ninguém tem paciência comigo. Clotilde. Ora, Chaves, nós já íamos comer daqui a pouco. Agora você estragou tudo, Chavinho. Chaves, por sua causa não vamos mais conseguir nos apresentar. Entendeu? Entendeu, Chaves? Chaves, você está me escutando? Ora, Chaves, o que é que você tem? Fome. E não podia esperar mais um pouquinho, Chaves? É que eu venho esperando um pouquinho já faz muito tempo, né? Quer saber agora eu vou apresentar meu número de circo, porque eu já ensaiei muito. Esses números de circo são muito difíceis, nem se ninguém quiser ver, porque eu já ensaiei mesmo. E eu vou mostrar pra vocês como... Volta o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso ruído e com o rabo entre as patas. Volta o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso ruído e com o rabo entre as patas. É que o verso é repetido 44 vezes. Volta o cão arrependido. Isso!
paga por isso. Isso, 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 foi sem querer, querendo. Isso, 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 Churou pra você. Obrigado. O papel pra você aí do passarinho. Ele consegue nos ver. Ele pode ver vocês, ele pode nos ver. Vamos embora daqui. Vamos embora daqui. Vamos embora. Vai lá que eu vou pra cá. Ele pode nos ver. Tá bom, eu vou. Ele pode nos ver. Ei. Você me vê também? Claro que eu te vejo. Você tá na minha frente, consigo te ver, ora! Que tonto. Passou tão rápido. Podia ter demorado um pouco mais. Tudo passa tão rápido. Não dizem que o tempo passa rápido quando a gente se diverte? Exato. Como eu consegui me divertir criando alguém que está sempre com fome, que mora no barril. Não é verdade que eu moro no barril? Eu me escondo no barril. Ah, é. Eu me escondo quando eu não quero que ninguém veja que eu estou chorando. Ou quando eu não quero ver ninguém. Ou quando eu tenho muita coisa para pensar. Como eu consegui me divertir criando um menino a quem tudo falta. Vem cá. Será que é por isso que não me deixam entrar no céu? Não te deixam? Não. Você deve ter caprichado demais aqui para não te deixar entrar no céu. Eles não acreditam que eu, quer dizer, que você é um palhaço. Eu não sou um palhaço. Eu só sou um garoto que usa roupas grandes, um gorro de orelhinhas e que mora num barril. Eu fui cruel com você. Eu não te dei uma família, não te dei uma casa, te dei sapatos velhos, te dei roupas furadas, não te dei brinquedos. E nem sanduíches de presunto. Você que me tirou o sanduíche de presunto? Eu vou ser obrigado a acabar com isso que você chama de cara, porque você tá me bom, tirou... Tá bom. Mas não se irrite. Tá bom. Te peço desculpas. Tudo bem. Um homem bom deve amar seus inimigos. Eu já tenho muitos amigos mesmo. Você que me deu.
amigos. O Kiko, que vive te provocando com os brinquedos que ele tem, você não. A Chiquinha, que te chama de burro. O seu Madruga, que bate em você. O seu Barriga. Não. Eu tenho mais brinquedos que o Kiko. E ele me inveja como irmão. Pois tenho 1.000 brinquedos e milhões de brincadeiras guardadas dentro da imaginação. Chiquinha quer ser minha namorada. Ah, é? Me defende se alguém me bateu. Madruga leva a culpa e leva tapas da Florinda, mas não conta que o culpado era eu. Na escola eu encontro os meus amigos e a gente sempre irrita o professor. Mas ele não desiste, continua ensinando seus alunos com muito amor. Clotilde é um coração apaixonado e é uma bruxa, sim, afinal. Não. As bruxas são titias e vovós que fazem sempre um chazinho para cada mal. Seu Barriga tem a pança muitíssimo grande. Maior só a bondade que ele tem. Florinda é muito chata, mas no fundo eu gostaria que ela fosse minha mãe também. São todos cheios de defeitos, mas tem um grande coração. Pensando bem, de algum jeito, família é o que eles são. São todos cheios de defeitos, mas tem um grande coração. Pensando bem, de algum jeito, família é o que eles são. São todos cheios de defeitos, mas tem um grande coração. Nessa vila mora um Chaves. A juventude que nunca morrerá. Às vezes eu me pergunto se eu realmente criei você. Claro que não! Eu é que criei você. Fui sem querer querendo! Achou que fosse ficar por lá? Achei que fosse virar uma alma penada. Não. Nós confabulamos, conversamos, combinamos, combinamos e... Eu sei. Vocês acham que eu não sou um palhaço. Então eu vou ter que ir para outro lugar. Eu só quero saber, que lugar é esse? É lá embaixo? Não, de jeito nenhum. Existe um céu de roteiristas, ou de engenheiros, de escritores,
um céu para cada profissão? Não existe um céu para cada profissão, não seja bobo. E por que um céu somente para palhaço? Você se lembra quando eu disse que lá embaixo ninguém poderia nos ver, a não ser que fosse um anjo? Lembro. Porque é daqui, deste céu, que saem os anjos. Eles nascem do coração dos palhaços. São feitos do mesmo material. O corpo de um anjo é feito da pureza da alma. As asas são feitas do encanto pelas coisas, da surpresa da vida e da coragem de se jogar no desconhecido. A auréola é feita de imaginação. O seu menino imaginado é um anjo. E só pode ter saído de um coração de palhaço. Pode entrar, seu espírito. Seja bem-vindo. We'll be right back.